quer desmatar, não quer respirar em qualquer lugar. Eu estou focado, representado, me apurou. São tantas queimadas, adorece, vai encarar, só penso em vida. Não penso em nada, não penso em nada, não penso em nada. Yeah.
liberaré. ¿Por qué? Nunca me esperaré hasta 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 liberaré.
Thank you.
governo não tem independência. Esse é o país da decadência. Se tem governo, não tem independência. Esse é o país da decadência. Thank you.
Abuso de poder, é isso que se chama. Abuso de poder, salva-se poder.
defesa, é defesa, é uma porcaria. Milhares de pessoas morrem na fila. Todos os dias você paga pra morrer. Você paga pra sofrer. Quando você pagou? Quando você vai pagar para a burocracia? Se mata, é defesa, é defesa, é defesa. Na fila você morre. Na fila você padece. Na fila eles se esquecem. É defesa, é defesa, é defesa, é defesa. بعوض الله البيت بعوض الله بعوض الله البيت في شهداء Todos os poderes.
falsa y mentira causando nuestra vida en el sin utopía. Un odio de un combate cruel controlada la sabiduría. We'll be right back.
Yo quería estar, no lo entendí, no sé qué.